now. 10 o'clock. Let's get started. Okay, let's get Boa tarde e boa noite. My name is Shannon Kemp, and I'm the executive editor for Data Diversity. If you have questions throughout the presentation, please enter them in the Q&A section in the bottom right-hand corner of your screen. I am not fluent in Portuguese. I will turn it over immediately to our esteemed speaker, Mario Faria, to introduce himself and start the presentation. Mario, hello. Hello. Muito obrigado, Shannon. Pessoal, muito boa tarde para vocês. Uma honra estar aqui fazendo seminário de Seattle para o pessoal do Brasil, explicando algumas que eu vivi na pele de como criar e gerenciar uma consórcio, uma organização de dados. Se tiver uma pergunta, pode ficar à vontade de fazer em português ou em inglês. As perguntas serão todas respondidas durante esse seminário, na parte final. As que eu não consegui responder, eu vou encaminhar por e-mail para cada um de vocês, tá certo? Então tá bom. Então, a Shannon geralmente começou a fazer a apresentação, então eu mesmo vou me apresentar. Quem que eu sou, de acordo com a MIT, um dos primeiros Chief Data Officers e chefe de cientistas de dados do mundo. Para quem tem dúvida sobre isso, dá um Google Mario Faria Chief Data Officer. E há 20 anos tenho trabalhado com TI, com reconstrução estratégica, nas áreas de serviços financeiros, varejo, produtos, e também tenho experiência muito significativa na área de private equity, que são fundos de capital privado para compra de empresas na sua, no seu início. E há algum tempo eu tenho trabalhado com inteligência, com data warehousing, e anos para cá comecei a trabalhar com esse conceito novo de data management, data science e analytics que surgiu. E um dos grandes pontos que eu trago, que me foi muito útil, o meu conhecimento na parte de gestão de cadeia de valor e investimentos. E por esse conhecimento abrangente e também voltado muito para a parte de CRM, marketing digital, eu sempre sou convidado para palestras sobre esses assuntos, tanto aqui nos Estados Unidos, onde eu moro hoje em dia, na Europa e vários países da América Latina, inclusive o Brasil, onde eu morei até dezembro, para várias revistas e artigos. E hoje em dia estou atuando em duas frentes. Eu sou dentro da fundação Bill Melinda Gates, atuo na parte de data e sou membro do MIT, do que chama de Iniciativa de Ciência de Dados. E vai ter um evento muito bacana em Cambridge, que é perto de Boston, em julho. Vou estar participando do evento, sendo parte do comitê integrante que está selecionando as palestras e vou estar mediando um painel. Então vamos lá. O objetivo desse é, primeiro, explicar como é que você cria uma organização de dados com sucesso, dando alguns pontos que podem ajudar vocês, dependendo do grau de maturidade que está a sua organização. E um ponto é importante falar: não se tem Big Data se você não consegue trabalhar com a parte básica de dados. E é isso que eu vou estar mostrando para vocês nesse momento. E a missão que eu considero que faz parte hoje do trabalho que eu tenho feito, que eu sempre fiz no Brasil, que estou fazendo aqui, que é fazer com que essa comunidade de dados se desenvolva cada vez mais com qualidade, sendo economicamente viável. E, acima de tudo, nessa missão que eu tenho, envolve muito a parte de evangelização, a parte de separar o joio do trigo, isto é, tendo certeza que os principais conceitos estão sendo usados de forma clara e, acima de tudo, que as funções novas que estão surgindo nesse mundo hoje em dia de gestão de dados possam trazer novos empregos. E aí, no caso do Brasil especificamente, a gente tem uma oportunidade ímpar na mão hoje de fazer um trabalho super diferenciado. A gente acabou de voltar de uma conferência de San Diego, onde a Data Diversity, que é a organização que está sendo hosteando esse seminário que estou fazendo agora, depois dos Estados Unidos e do Canadá, nós fomos o país que mais tinha participantes nessa convenção de dados em San Diego. A convenção se realiza uma vez por ano. E ter o Brasil como primeiro colocado depois dos Estados Unidos e Canadá é um negócio de muito orgulho. Então, feliz por esse convite que a Shannon me fez. Assim, Mário, já que no Brasil tem tanto interesse por dados, por que a gente não faz um cenário voltado para o mercado brasileiro? E eu sou um consultor. E como consultor, sempre que abordo meus clientes, as empresas que estou ajudando a solucionar algum problema, eu gosto de dizer três coisas. E com relação a dados, eu quero dizer três coisas em relação a dados. Primeiro, a gente vive hoje, como é que está?
A complicação que nós estamos passando hoje com problemas relacionados à gestão de dados e Big Data, e como todo bom, quando você tiver sempre o seu coelho da cartola, é trazer a solução. E o que eu recomendo? Vocês fazerem e como fazerem. E acima de tudo, como é que você pode convencer o teu chefe nesse momento a investir dinheiro nessa oportunidade que existe pela frente de fazer um excelente gerenciamento de dados e Big Data. Então, vamos ver a situação atual. Como é que a gente chegou nesse mundo relacionado a Big Data hoje em dia? Chegou porque o volume de informações, desde que os computadores começaram a ser utilizados nos anos 70, no ambiente empresarial, e o volume de informação a cada década tem explodido. E tem ido por quê? Em primeiro lugar, o sistema de armazenamento começaram a ficar mais baratos. Segundo, houve uma popularização dos dispositivos computacionais. Terceiro, com o advento dos telefones celulares, que hoje em dia um telefone celular não é mais aquele dispositivo que você apenas fala, mas é um dispositivo que você interage com uma série de aplicações, você acessa redes sociais, você ouve música. E tudo isso tem gerado uma gama enorme de dados, um volume de dados tremendo, e parte desses dados estão não estruturados, isto é, não estão no modelo que a gente chama de tabela relacionamento. Isso traz uma peculiaridade muito interessante para quem vai estar trabalhando com esse grande volume de dados. Para você ter ideia, Sabre, que é um sistema de viagens, nos anos 60, quando foi lançado, eles faziam por volta de 84 mil transações por dia. Essas seriam voltadas para empresas aéreas. Hoje em dia, as próprias Sabre, eles fazem 60 mil transações por segundo. Então, olha a explosão de apenas uma das aplicações. Então, tudo isso, essas informações estão sendo geradas, fazer com que isso tenha um sentido do negócio. E sentido do negócio é como é que eu vou gerar mais dinheiro, como é que eu vou reduzir custos, é onde entra toda a parte de gestão de dados. E aí, o mundo de hoje está passando por uma mudança muito grande, e essas mudanças estão sendo feitas, porque eu chamo pelos quatro cavaleiros do apocalipse. São as tecnologias de computação local, tecnologias móveis, computação nuvem e, acima de tudo, a explosão dessa informação. Para mim, não existe Big Data se você não combinar esses quatro elementos. É muito complicado você fazer um projeto Big Data se você não pensar numa infraestrutura que esteja na nuvem. É extremamente complicado pensar num sistema que vai utilizar na sua eficácia de marketing algo que não esteja considerando o input das redes sociais. Tá certo? Então, essas quatro dimensões, para mim, estão muito ligadas, fazendo com que hoje em dia esteja no mundo. E nesse novo mundo, a figura de quem é o consumidor, quem é o produtor, quem é o cliente, quem é o competidor, se confunde bastante. A gente não sabe hoje em dia se o nosso parceiro pode ser um inimigo daqui a alguns anos. A gente olha para algumas empresas, e aí eu vou citar, tipo a BMW. BMW fabrica carros. E de um tempo para começar a fabricar alguns filmes de curta duração, 10 a 15 minutos, contratando atores super famosos para fazer filmes. A BMW começa a competir com quem faz, com quem gera conteúdo. Então, nesse mundo super novo que nós estamos vendo, as relações tornam-se muito tênues, fica muito difícil você fidelizar o seu cliente. E para tudo isso é que Big Data faz sentido. Então, é o seguinte, na minha experiência, a grande maioria dos líderes empresariais, seja aqui dos Estados Unidos, seja da Europa, aí do Brasil mesmo, estão super confusas, a liderança está super confusa com o que fazer. Como é que eu posso fazer isso gerar um sentido para o meu negócio? Será que o negócio vai estar presente daqui a alguns anos? Será que eu vou conseguir fazer essa mudança? E, durante o evento de San Diego, eu tive a chance de conhecer uma pessoa muito bacana, que é a Gwen Thomas, que ela é presidente de um instituto de Data Governance. E a Gwen, num dos happy hours, ela me frase, eu achei muito bacana. Eu perguntei, Gwen, posso colocar na minha apresentação? Eu achei muito bacana, ela falou, à vontade.
E elas aguentam o seguinte: as forças, o poder do século XXI vai estar bastante influenciado pela habilidade que uma empresa tem de olhar para os seus ativos estratégicos de informação e fazer com que ele traga benefício para o negócio. Certo? Então, o diferencial, o novo óleo dessa economia hoje em dia é a parte de dados. Dados, quando a gente fala dados, a gente não pode pensar que dados é apenas o que está armazenado no computador. Dados também é sobre as pessoas que utilizam, que geram esses dados, a tecnologia que está envolvida, acima de tudo, toda a parte de processo de tratamento desses dados, de uso desses dados, a modelagem intrínseca que está embaixo disso, os modelos analíticos, estatísticos e matemáticos criados em cima desses dados, toda a parte de comunicação, para assim dizer, para as principais áreas de negócios envolvidas, o que fazer, o quando fazer, como fazer, e acima de tudo, dados é fazer com que se tragam possibilidade de melhor tomada de decisões para as empresas e que se gerem ações em cima da informação que foi coletada, armazenada e tratada. E começa a surgir um conceito que eu que se chama de data-driven culture, que é a cultura derivada, que é a cultura voltada em cima de uma gestão de dados. E as empresas como o Facebook, o Google, foram empresas que fizeram trabalho muito bacana, e o modelo de trabalho que eles têm de analisar com detalhe, o que chama de data points, como ser utilizado hoje por outras empresas, por outros modelos. Isso faz que se gere um fator de ruptura tremendo para uma série de empresas. E eu já vou falar sobre isso daqui a pouquinho. Então, Big Data, o que é Big Data? Big Data é a possibilidade de você trabalhar com grande volume de informações, e as informações sendo geradas numa velocidade muito grande, e que se você usar os processos tradicionais que até então são utilizados, você não vai conseguir extrair o resultado adequado. Você não vai nem conseguir trabalhar com esse volume de dados nas técnicas tradicionais. Então, Big Data, se fala muito dos três Z's, que é a velocidade, o volume e a variedade desses dados que você está tratando. Okay? Então, isso para mim que é o conceito de Big Data. E o que tem sido quando a gente fala de uma data-driven culture, que isto é, uma cultura generada em cima de dados, começa inclusive a se mudar a forma como a gente desenvolve aplicações. Que no modelo tradicional de desenvolvimento de aplicações, o que você faz? Define a estratégia, o que vai ser, quais os objetivos que você quer agir. Você começa a pensar nas aplicações, das aplicações você vai derivar a infraestrutura de rede, de computadores, e aí você pensa no dados e informação que está presente. E nota que esse paradigma que durou por quase 50 anos na programação, começa a ser quebrado agora. Eu começo na estratégia, nos objetivos, só que o terceiro ponto, eu penso nos dados da informação, que estão sendo dados, que eu preciso trabalhar, e aí sim, usar a estrutura de redes, a estrutura de computadores, e a partir daí que eu vou usar quais são essas aplicações, quais são esses sistemas que eu preciso estar criando em cima disso. Então, essa parte de dados, essa que chama de data-driven culture, acima de tudo, tem mudado dentro das empresas como elas desenvolvem as aplicações do seu dia-a-dia. Me pergunta, mas Mário, qual que é a diferença de business intelligence para Big Data? Então, vou explorar aqui um pouquinho com vocês a minha visão sobre isso. A primeira coisa é pensar o seguinte: no final dos 90, Thomas DeForest escreveu um livro chamado Competing Analytics, que para mim é um dos livros mais claros que já foram escritos até hoje, como você utilizar o conceito de data analytics para tomada de decisão. E o data analytics que ele utiliza, o analytics, é quando você começa a utilizar dados, modelos quantitativos e estatísticos, e começa não mais olhar e entender o que aconteceu, mas olhar e entender o que pode acontecer mediante o conceito de probabilidades. Então, a partir do momento onde você eu chamo de graus de inteligência, que parte você extrair um relatório, você entrar nesse relatório e fazer buscas que até ou não foram padronizadas, e você conseguir fazer forecasts, e você conseguir aplicar modelos preditivos em utilização de seu negócio, isso leva um certo tempo para se fazer. É parte de um processo de uma experimentação cultural na sua empresa.
E o ponto é, as empresas que passam por esses graus de inteligência de forma mais rápida conseguem ter uma vantagem competitiva com relação aos seus competidores. Isso é fato. Empresas como a Accenture, como a McKinsey, elas olham muito para o que as empresas do mundo, de diversos setores financeiros, seguros, produtos, arte de varejo, e como elas utilizam analytics para tomar decisão, e perceberam que as empresas que fazem isso melhor têm mais margem, têm soluções mais valorizadas, têm um desempenho melhor e demitem menos funcionários. É um ponto bastante crítico. E aí é o seguinte, a gente olha para os quatro tipos de analytics que existem. Primeiro, é você entender o que aconteceu. Segundo, é você conseguir, através dos dados e modelos, dizer por que um determinado fato aconteceu. E a partir daí, você conseguir olhar e dizer o seguinte, o que talvez pode acontecer no futuro, qual é o grau de probabilidade. E o último, que é o estágio mais avançado, digo que pouquíssimas empresas fazem isso hoje de uma forma bem feita, é o que devo fazer se isso acontecer. Que é o Pro Analytics num contexto que me direcionar as principais ações de negócio. E as principais diferenças de um projeto de Big Data e um projeto tradicional de BI que a gente tem feito desde os anos 90, é o seguinte, no projeto tradicional de BI, você olha para a fonte de dados, você pensa em um projeto de integração, você faz toda a sua análise e você traz valor. No projeto de Big Data, o que acontece é o seguinte, você não tem tempo muito para fazer toda uma integração. Então, você já começa a tomar algumas decisões, você consegue fazer uma transformação de uma forma muito mais rápida, utilizando novas ferramentas que surgiram ao mercado, que te dão maior velocidade e maior flexibilidade, sem passar por todas aquelas etapas tradicionais do processo de ERP, ok? Bom, e aí a gente pensa em analytics, não estou falando apenas de um alto volume de informação, sobre um volume enorme de informação, sobre acesso em tempo real do que está acontecendo, sobre novas fontes de acesso a esses dados, como logs, como dados relacionados à telefonia celular, e assim por diante. Eu estou falando de um processo de transformação cultural completa dentro da sua organização. Lembrar que talvez nem seja nascida, quando os computadores começaram a entrar dentro das empresas, foi um choque cultural muito grande, porque tratava um computador da mesma forma que tratava uma máquina de escrever. Só um computador é completamente diferente de uma máquina de escrever. E da está passando por isso agora, esse processo de aprender a lidar com essa cultura de analytics. E tem que estão sendo super afetadas com relação a isso. Uma das áreas é a área de marketing das organizações. Advento do conceito de marketing digital, a cada vez exige-se mais que o profissional de marketing tenha conhecimentos de ferramentas estatísticas, que ele tenha conhecimentos claros sobre modelos matemáticos e, acima de tudo, pesquisa operacional para otimização de resultados em suas campanhas de marketing. Então, o analytics, acima de tudo, tem sido um fator de ruptura tremendo para uma série de empresas. Essa ruptura no seguinte aspecto, o que é? Pode ser que chegue uma empresa menor que a sua, com menos funcionários, mas que saiba utilizar analytics, que saiba utilizar tudo que existe para competir com você. E mais com essas empresas, consigam ter uma taxa de crescimento bastante rápida e consigam estar colando o mercado a ponto as empresas devem continuar fazendo negócio com você. E um ponto claro para mim é o seguinte, quando a gente fala de analytics, acima de tudo, a gente está colocando o cliente no centro da tomada de decisões. Tudo que a gente faz com relação a analytics, que a gente analisa uma cadeia de valores, a gente analisa comportamentos, a gente analisa operações de negócio para ver onde elas podem ser otimizadas, na parte de tomada de decisões em marketing, quando a gente está definindo preços para as campanhas, ou quando a gente está olhando para os principais insights que os consumidores têm,
e que eles dão site, seja no ponto de venda, seja nas redes sociais, ou fazendo ações para monitoramento de fraude e prevenção que possa acontecer. Tudo isso, no fundo, está colocando o cliente no centro da tomada das decisões. Pela primeira vez, eu vejo que realmente isso é fato. As empresas começam a olhar de uma forma muito clara, como se fosse utilizando um microscópio, todos os detalhes dos seus clientes. E é o seguinte, a partir de fala de modelos preditivos analíticos, nada você consegue fazer se você não tiver o sumo para isso, que é dado. E seu teu dado tem que estar com qualidade, tem que estar limpo, tem que estar muito bem tratado, porque senão você não vai conseguir fazer nada em cima do que chama de preditividade analítica. Então, se você quiser fazer com que a sua parte analítica funcione, primeiro, você tem que escolher muito bem seus dados e quais são as fontes de alimentação. Segundo, definir os modelos claros que você vai estar utilizando para usar esse dado e que se possa trazer uma possibilidade de tomar decisão. E, acima de tudo, que uma cultura dentro da sua empresa, e é uma cultura que tem que vir de cima, da prensa, e vai seguir fazer com que os dados que estão sendo gerados sejam efetivamente usados por todas as áreas de negócio. Então, para mim, Big Data, se eu tiver que traduzir Big Data em duas palavras, eu trazeria é o comportamento humano. Pelo menos a gente tem condição de utilizar de forma clara, efetiva, rápida e economicamente viável dos sobre seres humanos. Então, para mim, Big Data, que eu acho que é um termo que há alguns anos deve desaparecer, porém os reflexos serão tremendos para a gente, é toda essa parte de humano. O que a gente vai começar a ver para frente, da mesma forma que existem centros de monitoramento de rede, centros de monitoramento de infraestrutura, e as maiores empresas, vocês já viram que tem isso, que se estão dentro da empresa, estão, às vezes, numa infraestrutura terceirizada, a gente vê que o dado ele tem um valor muito grande para a organização. E o que eu vejo, o que eu prevejo, que é, da mesma forma que Google, Facebook, essas empresas têm centros de monitoramento em cima dos seus dados, a gente vai começar a ver centros de monitoramento de dados em empresas de diversos setores. Porque o dado tem um valor tremendo. Esse dado é um ativo que vai gerar vantagem competitiva para o seu negócio. Perfeito. Então, eu falei da situação atual. Então, qual é a complicação de tudo isso? Até agora que eu falei, muito bacana, muito bonito, mas agora qual que seria a complicação desse aspecto? Em primeiro lugar, é uma confusão tremenda. Os guias bem claros estão uma quizumba em tudo isso. Ninguém sabe como começar, como fazer, quais são os níveis de responsabilidade com relação a esse assunto. Segundo, quem são os donos dos dados? Quem é o dono do dado na organização? O CEO, que é o líder maior de informática, muitas vezes ele acha que ele é o dono da organização. Muitas vezes o cara do banco de dados, o DBA, ele acha que ele é o dono do dado na organização. Muitas vezes é o cara lá do marketing, que ele tem todas as informações dos clientes, como é que se desenvolve nas redes sociais, ou um resultado de uma campanha, ele acha que ele é o dono. Então, como é definir de uma forma muito bem clara quem é o dono do dado na organização? E a frase que eu li foi num congresso que teve o ano passado no MIT, onde uma das pessoas do exército e o governo americano fala muito bem, está usando muito bem toda essa parte de dados, de impulso de tratamento de dados nos Estados Unidos tem sido feito pelas empresas do governo e através aí de uma ação muito forte do governo Obama. Muito claro, do exército, os donos, é o secretário do exército, é a figura mais alta, não é nenhum general, é a figura mais alta. Traduzindo isso o nosso contexto empresarial, dentro de uma empresa, quem que é o dono do dado? É o presidente no final do dia, ponto. Porque é o responsável por esse dado. Tá? Então, não é um cara de TI, não é um cara de uma área de negócio, muito pelo contrário. É a maior da empresa, ele é o responsável pelos dados. Todo mundo que trabalha com dados, que utiliza, na verdade é o seguinte, ele está apenas sendo um utilizador, está sendo o mantenedor dessa informação de uma muito, porém, ele não é o dono disso. Mas, minha,
os dados das nações costumam estar dispersos, não é verdade? Está fragmentado. Então, acha dados que estão no SAP, está no Oracle, está na planilha Excel, está no hard drive da pessoa que saiu de férias, naquele momento está fazendo o budget, está uma série de USBs espalhados dentro da empresa. Está espalhados, tem muito lugar onde os dados estão presentes que ninguém põe a mão. O cara deixa ninguém pôr a mão. Eu vejo isso muito claro nas áreas de TI, que às vezes é um desserviço para a humanidade, fazendo com que exista um acesso adequado, e muitas vezes áreas de negócio que geram seus dados e não estão utilizando num contexto corporativo. É o seguinte, a verdade tem versões, dependendo de para quem você pergunta. Então, dados, acontece mesmo isso. Se você não tiver um programa de centralização e governança de dados, você começa a ter dados e você não vai saber qual é o dado de informação real. O processamento de dados são processos complexos que envolvem tecnologias distintas em diversos estados de maturidade. Um dos mais crassos que eu vejo é que projetos de dados são sendo gerenciados por TI, e projetos de dados são projetos de negócio, não é projeto de TI. E, antes de tudo, trabalhar com analytics, especialmente se você não tem uma cultura orientada a análises críticas, análises quantitativas, aplicar analytics com sucesso. Então, isso é o grande problema quando você começa a dar com dados conceito empresarial. E um problema muito grave que eu vejo é o seguinte: dado é um conceito abstrato. Você vai perguntar, o que é dado? Bom, dado no final do dia é um 0 ou 1 que está armazenado lá no disco, na memória. Mas dado é um conceito super abstrato. Vai tentar explicar isso aí, esse conceito de dado, para quem não é de informática. É muito difícil. E os ciclos devido ao gerenciamento do dado nas organizações, porque os dados são capturados, são criados, são analisados, é feito toda a parte de instalação e os dados são mantidos. E para cada uma dessas quatro principais etapas, existe uma série de outras subetapas que envolvem sobre isso. O processo do ciclo de vida do dado nas organizações é extremamente complexo você analisar em todo esse contexto, ok? O seguinte, vamos tirar aqui um momentinho e falar sobre a tecnologia de Big Data. Bom, conceito Hadoop, MapReduce, como sendo a única tecnologia de Big Data. Então, vamos olhar para esse gráfico aqui, na parte mais abaixo, parte inferior, no meio, de uma ação começou a ser tratada, a formação existia sob a forma de cartões perfurados, papel. Esses cartões perfurados envolveram para o conceito de arquivos, arquivos que eram armazenados nos computadores. A partir de um determinado momento começou a surgir o conceito das tabelas. As tabelas começou a surgir o conceito do relacionamento, o conceito da linguagem SQL, Structured Queried Language, e a partir daí começou a se desenvolver uma série de outras formas de você trabalhar com dados. O Hadoop e MapReduce é um dos galhos, uma das formas de você trabalhar com tecnologia de Big Data. Não é a única. Existe outro. Hoje você consegue fazer Big Data com uma enorme de tecnologia. Os players principais desse mercado têm tecnologias em cima disso. Se hoje em dia, quando a gente fala de Big Data, a primeira coisa que vem na cabeça é Hadoop MapReduce. É interessante porque a comunidade do Hadoop MapReduce tem feito um trabalho muito forte de criar novas ferramentas. Porém, não é a única. E o que acontece é o seguinte, da mesma forma, na minha visão é o seguinte, você vai se lembrar quando o Linux surgiu como sistema operacional há alguns anos. Se questionou muito sobre usar Windows, Novell, ou se usar mainframes e tudo mais. Então, de uma forma que o Linux se inseriu como uma categoria de sistemas operacionais, o ecossistema de Hadoop está se inserindo como uma tecnologia para você fazer projetos de information management. Não a única, porém, é que tem trazido hoje uma série de investimentos que têm sido feitos nessa área. E o que é o seguinte, o ecossistema de Hadoop MapReduce, a cada dia ele cresce bastante, porque a cada dia você vai ter mais empresas que estão fazendo investimentos nesse assunto. Você vê que uma série de linguagens tem surgido em cima dessas tecnologias
de Hadoop MapReduce. Audiências de Hadoop MapReduce com a parte de OLTP, a principal ferramenta chamada HBase, foi criada para suplementar isso. Então está sendo criado um novo ecossistema para você trabalhar com informação. E esse ecossistema faz parte de uma comunidade de software livre. E, da mesma forma, tem se questionado se eu devo fazer um investimento em IBM, Oracle e Microsoft, ou devo ir para uma tecnologia Hadoop em alguém que trabalha com essa tecnologia. O que eu posso dizer é o seguinte: os grandes players, como eu falei, IBM, Oracle, Teradata, Microsoft, todos eles, levados por essa grande pressão de mercado que ocorreu, têm feito significativos em ter seu próprio Hadoop e Reduce. Todos eles. Só que traz um problema. No momento que eu, ao invés de comprar um grande servidor da IBM, onde a IBM tem grandes margens de lucro, posso ter o mesmo tipo de solução ou solução que consiga atender os mesmos problemas baseado num cluster de servidores Hadoop. Então a pergunta é: qual que eu devo investir? E como um consultor eu digo: depende do problema. E aí, desde aqui, eu mostro a confusão que está hoje nesse mundo de provedores de tecnologia de Big Data. Você pode abrir, as principais empresas estão hoje. Então, pensar no contexto do ciclo de vida da organização, que é a criação de dados, tratamento de dados, análise e ações, se os principais players de tecnologia estão presentes, como também startups que surgiram nos últimos anos e estão tendo um sucesso muito grande, apoiadas em cima dessa tecnologia do Hadoop MapReduce. Quando eu olho para esse slide aqui, eu vejo uma coisa. Pela experiência que eu tenho no mercado, esse sistema, do jeito que está, não sobrevive nos próximos anos. Algumas dessas empresas aqui irão cair, algumas empresas irão ser compradas pelas empresas maiores, e algumas dessas empresas aqui irão desaparecer ao longo da história. Não sobrevive. Esse mercado aqui não é tão grande para que exista uma gama enorme de empresas como essa. Aconteceu da mesma forma com o banco de dados, com sistemas operacionais, com computadores. Ao longo da história, a gente percebe que toda mudança, toda ruptura tecnológica que ocorre, o que acontece? Uma série de empresas surgem, existe uma pulsação, novos modelos de negócio são criados e a partir daí começa-se uma consolidação natural do mercado. Então, a gente vai começar a viver uma consolidação natural do mercado de Big Data em breve. Reduce, para mim, é o seguinte: são tecnologias fantásticas quando a relação de output com o número de registros de input que você tem começa a ser muito grande. O input, você quer gerar muito mais output do que você tem, a Hadoop é perfeito para tratar sobre isso. Outro exemplo: a Reduce, ela é fantástica a partir do momento que eu consigo criar um problema inicial e uma série de subproblemas, onde esses subproblemas possam ser executados de forma assassina em si. Exemplo: você vai no supermercado de vez em quando fazer compras. Então, você vai no supermercado, você compra fruta, você compra laticínios, você compra verduras, você compra produtos de limpeza e tudo mais. Então, imagine o seguinte: um rabo é fantástico a partir do momento que, se eu vou no supermercado, por exemplo, e lá no supermercado eu a lista de laticínios para um determinado servidor executar, a lista de produtos de limpeza eu dou para outro servidor executar, a lista de carnes, de verduras, eu dou para um outro servidor. E a resposta final vai vir a partir do momento que cada uma dessas de servidores consegue executar o seu problema e devolver para quem solicitou, que fez a requisição. E para mim é onde o MapReduce tem a melhor possibilidade de uso. Aí, o que eu vejo numa arquitetura de dados, de Big Data, é hoje uma arquitetura de Big Data
convivendo com o modelo de arquitetura de dados tradicional que a gente vive. Então, a frase que fala aqui nos Estados Unidos é o seguinte: você dá banho no bebê e na hora de jogar fora, você joga a água e o bebê junto. Então, não é para você jogar tudo aquilo que você fez até hoje fora. Não, muito pelo contrário. A arquitetura de Big Data vai conviver com a arquitetura tradicional que existe hoje e cada uma sendo o melhor dentro que se propõe. Onde a arquitetura de Big Data fazendo transformações e análises de forma muito rápida. E a partir do momento onde você quer uma maior consistência, maior integridade dos dados, você parte para uma arquitetura tradicional. Okay? Então é pensar o seguinte: o Big Data, projetos de Big Data, eles não vão ter valor algum a ser que eu siga utilizando esses dados de forma analítica. E eu vou utilizar modelos preditivos em cima desses dados. E esses modelos preditivos me consigam fazer pressões com o futuro, e eu consigo fazer o que chama de definições claras do que eu devo executar a partir desses dados. Então, Big Data, se não está ligado a uma estratégia de negócios clara, ele não vai trazer valor. Então, se você não define muito bem, pensar qual é o problema, não comece pela forma técnica, não comece a tecnologia. Comece a utilizar, olhar para um projeto de Big Data como o que você pretende extrair desses que você está coletando. E às vezes são projetos experimentais, que você não sabe o que, onde vai dar. Então, a minha recomendação de empresas que fizeram isso com sucesso foi definir SWAT time, algumas poucas pessoas que não estão ligadas no dia a dia, que tomam um determinado tempo, e põe essas pessoas para serem responsáveis pelos primeiros experimentos com Big Data. Junto com a área de negócio. Não deixe essas pessoas junto na área de TI, porque não é certo qualquer iniciativa relacionada a Big Data. Bom, vamos lá. E aí, o ponto é o seguinte. A gente muitas vezes começa um projeto pela tecnologia. Gente, se só a tecnologia e não mudar a cultura, mudar processos, não mudar a mentalidade, vão ser os mesmos. Se você realmente quer uma mudança de dados em analytics, você tem que começar a repensar processos, repensar a mentalidade, investir em treinamento das pessoas, e aí sim, com o uso aplicado à tecnologia, você vai conseguir mudar o teu resultado. Tá, okay? Só que o ponto é o seguinte: poucas empresas, eu digo empresas, várias empresas de consultoria, hoje entenderam o que se faz, claro, de data analytics. Porque quer que você saia de uma visão tacanha e tática de uma gestão de dados, por visão de tratar a informação como um ativo estratégico. Pouca gente sabe fazer isso bem, ainda aprendendo. Então, pode olhar aí como uma oportunidade tremenda de você dar um salto quântico na sua carreira, desde que você saiba fazer isso de forma muito clara. E aí, eu falei da situação, da complexão, e agora eu com um bom conselho, vou falar da solução para tudo isso. Lembra que eu falei que dados é um conceito abstrato? Primeiro, ache algum objeto real que as pessoas consigam se relacionar com esse objeto. O que eu estou aqui para vocês é uma fábrica. Talvez a maioria das pessoas que estejam nesse seminário aqui nunca tenham colocado os pés na fábrica. Se eu falar o que é uma fábrica, puta, já vi uma imagem. Ah, já vi uma fábrica num filme. Como é que a fábrica funciona? A fábrica chega a algum material, tem gente lá trabalhando, tem robôs e saem produtos que são produzidos. Isso é uma fábrica, isso é uma fábrica. Ah, tá. Você pode pensar de outra forma. Pense como se fosse comida do corpo humano, assim por diante. Mas ache um objeto real que você consiga explicar para todos os negócios com a cadeia de valor relacionada com dados. E entender a cadeia de valor dos dados na organização. Como é que de onde os dados são capturados, de onde os dados são criados, qual que é todo o processo de tratamento, de coleção, de armazenamento desses dados, e como é que esses dados são depois distribuídos na forma de artefatos onde as áreas de negócio acessam, onde os seus principais clientes acessam esses dados. Isso que eu chamo de cadeia de valor da sua organização. Se você entender a cadeia de valor dos dados na sua organização, esquece, não existe projeto algum de Big Data. Quando você pensa em cadeia de valores numa organização,
me afigura um nome que é o professor Deming. O professor Deming, ele criou, em meados dos anos 30, uma visão de modelo de produção baseado em sistemas. Não sabia que existia computador na época. Ele estava começando os computadores para uso militar. Então ele pensou o seguinte: poxa, vamos pensar toda a cadeia de valor de uma empresa, vamos pensar com isso como um sistema, onde entra material, onde existe a distribuição desse material, área de tratamento desse material e distribuição desse produto acabado. E aí ele liga toda a parte de projetos em cima disso e você liga toda a área que vai fazer a interface com os clientes. Então, se você conseguir olhar para o teu modelo da cadeia de valor de dados, aplicada alguma metodologia formal de tratamento disso, grandes chances são que você vai ter uma visão mais sistêmica e processual dos dados. E quando a gente fala do professor Deming, a primeira coisa na nossa cabeça é qualidade. E qualidade de dados, acima de tudo, não é a qualidade que as áreas de dados ou que a área de TI acha que existe, e sim a percepção da qualidade do seu dado para uma área financeira, para uma área de supply chain, para o seu cliente final. E pensando em qualidade de dados, a gente tem que pensar quando que o dado foi criado, esse dado é, qual a completude e a acuridade desse dado. E qualidade, eu digo para vocês, é uma tarefa que nunca, nunca termina. E dentro desse conceito, eu digo o seguinte: se o seu dado não tem qualidade, você destrói a credibilidade da sua indústria. Isso aqui foi uma pesquisa que saiu nos Estados Unidos em fevereiro. E nos Estados Unidos, essa parte de score de crédito é muito utilizada para você fazer qualquer coisa, de ter um cartão de crédito, a um telefone, a uma linha celular, a comprar uma casa, um carro e tudo mais. Em cada 4 consumidores americanos tinha problema nos seus dados, nos bureaus de crédito. E isso é um negócio tão sério que os órgãos regulamentadores aqui dos Estados Unidos começaram a trabalhar com as empresas de birô de crédito para tentar melhorar esse conceito, ok? Então, existe uma série de programas de idade hoje no mercado, não vou nem falar sobre todos eles. O ponto é o seguinte: se você quer trazer dados com seriedade na sua organização, implante um ou algum desses programas de qualidade de dados, como Six Sigma, Dama ou TDQM, que você vai ter chance de ter maior resultado. O que acontece é o seguinte: elas perceberam que elas têm que ter líderes de dados pensando especificamente sobre os dados na organização. Porque não é uma função de TI e não é uma função do negócio eu ficar pensando nisso. E é o seguinte: estão sendo criados times de dados que olham para uma série de dimensões sobre a cadeia de valor dos dados da organização, desde a estratégia, o analytics, a arquitetura, a governança, a qualidade, a aquisição, a operação, políticas, segurança, de tal forma que cada uma dessas dimensões tem sinalizado grupos de dados para isso com um olhar muito crítico. Tem surgido uma nova figura no mercado que a gente chama de Chief Data Officer, ou Head of Analytics, ou Lead Data Scientist, que são profissionais que são responsáveis por lidar com cada uma dessas dimensões. Esse executivo reportando para um conselho da empresa, e esse ele composto por pessoas de negócio, para que possa extrair o melhor dos dados da organização. Então, esse Chief Data Officer, Chief Analytics Officer, na verdade, o que é? É um executivo cuja missão é pensar o modelo de dados da organização, que se reporta tanto para o presidente como para um COO, e na forma como pensar no dado como um ativo estratégico que vai ajudar na execução da sua estratégia de negócio, tá certo? Isso causou o seguinte: essa figura do Chief Data Officer tem causado uma preocupação muito grande nos CIOs, nos gestores de informática. E aí eu digo por quê que não se deve causar essa preocupação. Primeiro, o Chief, ele vai conduzir o processo de você olhar para os dados buscando insights e, acima de tudo, fazer com que esses processos sejam operacionalizados numa visão de qualidade de arquitetura para um valor para a organização. A função do Chief Data Officer é olhar para esse processo como um todo. E por que que eu digo que
IT, as áreas de informática, não são quem deve fazer a transição. Por quê? Porque projetos de dados são projetos de negócio, não são projetos técnicos. Tecnologia ajuda e muito. A tecnologia faz parte desse componente. Só que dado é a ponte que faz hoje uma conta clara entre IT e unidade de negócio. Então, a função do Chief Data Officer é responsável por toda a parte de governança e utilização dos dados, fazendo o link entre IT e as áreas de negócio, olhando para processos e sistemas relacionados aos dados existentes. E, acima de tudo, eu digo o seguinte, a gente tem que pensar que qualquer negócio, qualquer empresa, existem três arquiteturas. A arquitetura de negócios, que eu defini, estratificado, publicar e tudo mais. Isso é arquitetura de negócio. Segundo é a arquitetura de dados. Quais dados que vão estar suportando a minha decisão? Quais são os dados e quais são as métricas e KPIs que eu devo olhar? E terceiro negócio, qual que é a arquitetura de tecnologia que vai estar suportando tudo isso? E para cada uma dessas áreas existe um grupo de pessoas responsável. Não põe o cara de negócio para tomar conta da tecnologia, não põe o cara de tecnologia para tomar conta de negócio, e põe o cara de tecnologia para querer tomar conta dos dados. Não funciona. São modelos completamente diferentes dessas três arquiteturas. A função da arquitetura informacional, arquitetura de dados na empresa, é olhar para o que o negócio precisa, olhar para os requerimentos que existem e fazer essa ponte. Ela tem que estar trabalhando muito próximo com a área de TI, tem que estar trabalhando muito próximo com as áreas de negócio. Bem, são visões completamente distintas com relação a isso. E aqui vem o ponto. Por que eu preciso pensar nessas coisas como gerenciamento de práticas, integração de processos, desenvolvimento de dados, operações de suporte, antes de pensar na mais avançada do analytics, que são os mines, preditividade. Eu vou falar da pirâmide de Maslow, na verdade, onde as minhas necessidades mais básicas, se não são atendidas, eu não consigo pensar em cores. Não adianta eu querer tentar vender um carro para quem hoje não tem condições de tratamento para a sua família. É a mesma coisa aqui. Então, não adianta eu querer pensar em Big Data se eu não tenho as partes mais básicas funcionando hoje em dia. Então, esse é um processo conjunto, onde eu pensar nessa parte maior do analytics, da produtividade, porém, eu tenho que ter a infraestrutura do meu negócio pronta para isso. E o Chief Data Officer vai fazer essa ligação com a sua equipe. Vai pensar em tudo isso dessa forma mais ampla. Para quem é interessado nisso, tem um livro fantástico, acabou de ser lançado há um mês, do Dr. Peter Allen, que então um tsunami de dados. E a função do Chief Data Officer é organizar todo esse tsunami, através de olhar para a engenharia, olhar para a arquitetura e olhar para os processos de entrega dessa informação. Então, existe uma função muito clara do que faz o Chief Data Officer. E aí vem o conceito de Data Science. E o Data Science é parte desse processo da visão dessa área de dados, que é olhar para essas informações, para os dados brutos, entender o que eu vou fazer com que esses dados brutos gerem os insights para o meu negócio. E aí, o que eu faço é o seguinte, dentro do time do Chief Data Officer, defina um time responsável pela parte de ciência de dados, que eles têm que estar muito ligados numa estratégia do que naquela visão do básica que eu falei, da qualidade, do gerenciamento, do MDM. Isso tem que estar um passo frente a isso. Então, pensar que hoje em dia, nas dados, eu tenho toda a parte de armazenamento, que eu tenho toda a parte do tratamento e gestão, e eu tenho a parte mais que eu chamo de data science, que é a parte de machine learning, analíticos, report e tudo mais, e eu tenho que o benefício para o negócio. A função do Chief Data Officer é liderar esses três principais componentes, tendo pessoas embaixo da estrutura responsáveis por cada um destes blocos. Tá certo? Acima de tudo, o Chief Data Officer é trazer dinheiro. A Chief Data Officer não é ficar escrevendo script, não é conhecer de SQL, não é ficar tendo discussões técnicas. Para. Da mesma forma que a função do CIO, que é o líder de informática, não é ficar discutindo lá implementando código,
a função do Chief Data Officer, do Chief Information Officer, tem que ser, acima de tudo, uma visão voltada a trazer dinheiro para as empresas, onde tecnologia e metodologia vão fazer parte dessa conquista. Para saber mais sobre isso, tem um relatório muito bacana que o Gartner fez em dezembro, e ele fala o seguinte: é um relatório voltado para presidentes de empresas, que fala o seguinte: a função do Chief Data Officer é uma visão no modismo. E não por quê? Porque a função do Chief Data Officer torna-se cada vez mais importante a partir do momento que eu tenho dados no negócio. E o que o Chief Data Officer e sua equipe tem que fazer, acima de tudo, é olhar para Big Data, olhar para diferentes fontes e saber o seguinte: como é que eu vou poder atender melhor meu negócio? Como é que eu vou fazer que a minha área de marketing, de vendas, a minha área de supply chain, a minha área financeira, como é que eles vão conseguir ser mais rápidos tomando decisões? Como a gente vai poder fazer para ele? Então, acima de tudo, é um time de prestação de serviços dentro da organização. Então, se você tem um projeto de dados, de Big Data de sucesso, tem que pensar o seguinte: como é que eu ganho mais dinheiro, como eu vou reduzir custo, ou como é que eu vou melhorar a minha eficiência no negócio, certo? Comece a pensar nessas três coisas antes de começar a fazer o projeto de. Porque se você tiver isso muito bem de forma quantitativa, você aprova qualquer orçamento muito facilmente. Acima de tudo, se eu quero gerar Big Data, eu tenho que ter dados, eu tenho um modelo claro que eu vou utilizar pessoas com conhecimento matemático e estatístico para fazer, e acima de tudo, eu tenho gente. Gente que vai implementar, gente que vai poder utilizar para essa informação de uma forma muito clara. E aí é pensar o seguinte: existe uma cadeia de formação onde o dado é onde começa tudo, mas o dado você gera informação. Da informação você vai fazer seus analíticos mais aprofundados. Isso vai gerar o quê? A inteligência para o seu negócio. Isso vai gerar o quê? Um melhor gerenciamento de performance para a sua organização. Então é você começar essas coisas com muito clara com relação à tua infraestrutura de negócio que precisa ser montada. E acima de tudo, não existe uma área de dados que não tenha processos, que não tenha pessoas qualificadas, que não tenha metodologia de trabalho, que não tenha tecnologia. Então, alguém dá, mas tem uma área de dados dá trabalho? Dá trabalho, custa dinheiro e não é para qualquer um. Da mesma forma que ter a tecnologia nas empresas custa dinheiro, dá trabalho e não é para qualquer um. Tanto é que empresas menores que não têm área de tecnologia, que terceirizam tudo isso com prestadores maiores, não é verdade? Então é pensar o seguinte: até que ponto a autoridade da sua empresa está pronta para isso e até que ponto você, como uma pessoa que está aí dentro assistindo esse seminário, está interessado em fazer com que haja essa mudança. Tá ok? Então, o time que trabalha com dados tem que ser, acima de tudo, curioso, tem que estar disposto a ler e estudar, porque esse universo não está pronto ainda, tem muita coisa que está em mudanças. Esse time tem composto por pessoas que sejam excelentes comunicadores, porque vão fazer a ponte entre negócio e TI. Acima de tudo, tem que entender o negócio das empresas. Não é fácil você achar profissionais com todo esse nível de qualificação. Só que essa não é uma coisa, a gente olhar no futuro, a gente vê que as principais empresas de 2015 que vão ter sucesso não são empresas maiores, são as empresas que mais vão se adaptar rapidamente a esse modelo. Vão ser as empresas que conseguem usar analytics, mas conseguem utilizar esse analytics num contexto muito claro com o seu capital humano e com ver a diferença. E aí a pergunta é o seguinte, para você que está ouvindo aqui, que trabalha com dados ou que trabalhar, pensa na tua empresa. A sua empresa é uma empresa que lidera o mercado, é uma empresa que influencia as outras, ou é uma empresa que sempre segue as outras quando está utilizando dados? E pensa que é ser, e a sua empresa é ser daqui a algum tempo com relação quando você pensa isso. E aí, nessa jornada de dados, se você tiver sucesso, ponta seguinte, pontos que eu digo que você tem que anotar. Primeiro, tem que vir de cima. As pessoas, o presidente, os principais líderes de negócio têm que abraçar e suportar essa causa. Não é algo que se começa de baixo. Pode começar de baixo a partir do momento que o pessoal lá em cima esteja disposto a gastar dinheiro. Segundo ponto, não queira inventar a roda. Existe hoje uma série de metodologias, casos que já estão prontos. Então, usa e abusa, copia, olhe para os melhores exemplos e implementa na sua organização. Não queira inventar algo que já existe.
ponto, comunique claramente o que você quer fazer, quando vai fazer, como vai fazer. Comunicação é o fator clave aqui. As áreas de TI têm sido péssimas em comunicação e elas têm sido hoje alvo de chacota em todo o congresso, em todo evento, toda discussão de negócios. O pessoal tem que se diferenciar fazendo esse contexto, uma comunicação muito diferente. E traga o que é de quick wins, traga cada semana, traga alguma coisa nova, alguma coisa que seja importante para o negócio. Não espere projetos que vão demorar meses e meses para trazer resultado. Traga sempre resultado constante para os usuários. E traga bastante disso. E acima de tudo, você quer ter um área de dados com sucesso? Contrate as pessoas que tenham mais sangue no olho que você conseguiu encontrar. As pessoas que tenham posição para arregar a manga, que estejam dispostas a fazer isso acontecer. Então, traga as pessoas que estejam com mais tesão de trabalhar para a sua organização, tá certo? E isso vai custar dinheiro. Só que é o seguinte, é caro contratar um profissional e se trouxer um amador, isso vai ser muito mais caro. Pensa nisso, tá ok? E aí, eu queria encerrar com a seguinte frase. As pessoas de sucesso sempre miram as estrelas, o impossível ser conquistado, colocam seu coração em batalha e descobrem. As pessoas são para a conquista daquilo que você está fazendo. Então, era isso que eu queria falar com vocês. Aqui estão os meus dados de contato. Vai ser uma honra ter vocês no meu grupo de chamado também, que é um grupo que eu escuto, Big Data, publicidade, marketing digital e tudo mais. Aqui estão os meus dados de contato e nesse momento eu vou passar para inglês para Shannon para pegar algumas perguntas. Shannon, hi. Hello. No, I don't see any questions hi. Yet, comments, but if you're out there, just type the questions in the Q&A section in the bottom right-hand corner of your screen. All pretty quiet. We've had a few chats going on. Sure. Yeah. I want to hear from Marcel. So I'm going to switch to Portuguese again. Marcel, obrigado por ter vindo aqui hoje. Obrigado pelo agradecimento. Está todo mundo vendo a pergunta que o Marcel colocou? E pergunto assim, o que é a certificação de negócio? Marcel, excelente pergunta. Deixa eu te contar o seguinte. Por que certificação de processo de administração de dados ajuda no negócio? Quando a gente, lá na Boa Vista, nós decidimos que ia ser criar uma área de dados, a primeira coisa que eu vi é o seguinte, tá bom, mas qual metodologia que basear nosso negócio? Uma série de metodologias, a gente percebeu que o DBOC era mais adequado ao modelo de trabalho que a gente estava, ao grau de maturidade. Ajuda é o seguinte, quando você começa a implementar uma metodologia de negócio, você consegue descobrir e entender aqueles esqueletos no armário. Te faz você olhar para coisas que até então você nunca havia olhado, faz com que você comece a olhar para alguns problemas que nunca haviam sido olhados com atenção. Foi muito importante, a gente percebeu falhas gravíssimas no nosso processo, que a gente teve condição de implementar. Então, ter certificação pela certificação, então ISO 9001, ou uma certificação de MBOC, o principal é a jornada que você passa, que você tem que ser muito, muito rigoroso por aquilo que você passa, e você começa a descobrir uma série de projetos, o que a gente chama de ter uns ganhos sacados lá dentro. Okay? Então, isso talvez tenha sido a principal física que a gente teve. Pergunta aqui do Gilberto. Oi, Gilberto, tudo bem? Dados estruturados no contexto. Dados estruturados no contexto. O conhecimento está no documento. Documento. Deixa eu ver se eu entendi, depois você me fala. Gilberto, o que acontece é o seguinte: quando você começa. Vamos separar dados estruturados, semi-estruturados e não estruturados. O dado estruturado a gente conhece. Nome, RG, nome da mãe, nome do pai. Então, o dado semi-estruturado são os que estão.
estão em arquivo texto. Por exemplo, logs de redes, logs de acesso, informações de redes sociais, tudo isso que os textos são informações textuais, mas que você não consegue colocar de uma forma fácil no modelo entidade de relacionamento, tá ok? E o dado não estruturado, para mim, seria o dado que está em vídeo, em som, em imagem. Esse, realmente, para mim, é o dado não estruturado. Então, se você quer fazer com que os seus dados semi-estruturados ou os não estruturados, que você tenha benefício, a primeira forma é a seguinte: você tem que fazer um inventário desses dados. E que parte da figura de você ter uma excelente gestão de metadados, onde, tendo uma gestão de metadados consistente, você consegue extrair o maior valor. Quanto maior for o grau de informação que você tem dentro do metadado, mais fácil você vai ser trabalhar com seus dados não estruturados, dados desestruturados. Só que começar isso dá um trabalho enorme fazer. Então, você vai ter que determinar qual é ser a sua linha de corte. O Elsa tem uma pergunta aqui que ele fez em inglês. Deixa eu colocar. Como é que pode mudar how to change the actual structure of data to Hadoop and MapReduce? Como é que você pode mudar a estrutura de dados para Hadoop e MapReduce, fazendo com que seja mais barata e tendo menos despesa? Então, quer dizer, quero a Hadoop e eu quero economizar. Deixa eu dar um exemplo aqui. Tinha uma empresa aqui na região de Seattle, um grande player global, não vou falar o nome por razões confidenciais, e eles tinham que fazer uma compra enorme, um upgrade do servidor IBM. Tá? E esse upgrade do servidor IBM era para o pessoal de Analytics. E esses é um pequeno piloto, criaram a solução na nuvem, colocaram alguns clusters de Hadoop, MapReduce, pegaram algumas informações que existiam nesse servidor IBM e jogaram ali para fazer alguns testes. O que espera é o seguinte: eles conseguiriam ter o mesmo tipo de resposta, porém o custo era 10 vezes menor do que a IBM estava cobrando pelo upgrade do servidor. Eles decidiram, ao invés de fazer o upgrade do servidor, decidiram mudar a estrutura para o Hadoop MapReduce. Então, se você quer mudar, a primeira pergunta é: faça um pequeno piloto dentro da sua organização. Utilize, hoje existe uma série de opções na nuvem, Microsoft, a Amazon, vários players locais do Brasil têm isso. Então, faça um pequeno piloto e veja o que pode acontecer. Talvez com isso você vai perceber e descobrir as formas melhores e baratas de utilizar essa informação. Shannon, here like 11:05, we just passed our time we have. Yeah, thank you so much. You know, though I could understand most of what you were saying, the conversation and the slides were full of great information. I thank you so much for this, and thank you to the audience for attending our first webinar in Portuguese. This is very exciting. And Mario, if you wouldn't mind translating and let everybody know, again, my thank you, and that I will get a copy of the recording and a copy of the slides out to everyone by end of day Monday, along with answers to the questions we didn't have time to get to today. Ok, ela falou que ela está agradecendo a todo mundo. Primeiro o seminário que a gente faz, você ensina a língua inglesa. Vamos ver se a gente faz outro daqui para frente. E ela vai disponibilizar nos próximos dias um link com o que foi dado hoje e com os slides para você fazer download, tá ok? Gente, muito obrigado pelo carinho, pela atenção, tá bom? Um abraço forte. Thank you so much. Thanks, everyone. Have a great day.